Certo. Coloca a flecha aí. Deixa eu ver uma coisa, cara. Dá logo a flecha aí, mano. Sério, é um zumbi. Sério, spawnou os três no mesmo lugar, cara. Quatro. Ok, agora é só dar upgrade no ar e começar o easter egg. Só começar o easter egg, vamos lá. Só easter egg no round 5, mano. Mas eu acho que vai ser no round 6. Ah, legal que eu esqueci de pegar o escudo de novo, né? Quero ver se eu tomar por trás aqui. Ué. Para morrer. É, arco, já pode alimentar aí já, tá? Por favor. Aí. Ok, já posso começar o easter egg já. Vamos lá, vamos pegar mais um arco aqui. Pegar o meu arco. Eu queria pegar o escudo, né? Cara, deixa eu fazer uma coisa. Vai salvar minha vida. Caraca, 10 mil, mano. 10 mil ou 100 mil? Não vi. Isso vai salvar minha vida, mano. Beleza. Bora lá. Isso aí só vai faltar do Panzer. E acabou. Ok, mano. Vamos lá. Tamo bem adiantado, cara. Tamo bem adiantado. Agora é hora de fazer o easter egg. Vamos dar início ao easter egg. Vamos lá. Pega aqui o meu cremarramar. Vamos do arco, tá? Certo, esperar o zumbi parar de encher o saco. Não spawnou ali, obviamente. Vamos olhar aqui. Vai dar soco no escudo. Mais um, hein? Vamos lá. Aí vai ver, tá aqui. Não, tá não. Ah, esse Ted Bell, ele me dá muita agonia, cara. Será que eu não posso ativar ele? Ele pode, né? Ele tá aqui. Geralmente Activision. Ah, velho. Geralmente Activision, ela é bem
arrombada, né, cara? Ela dá copyright e tudo que usa nos vídeos dela. Tá ali, ó. Tá ali, não tá? Tá, eu vi o brilhozinho. Tá, não! Pô. Bom, vai que dá tempo, então. Tá, não quero saber, né? Beleza. Certo, vamos lá. Quantas horas? São 3:29. Vamos lá pro passado. Vamos lá pro passado. Vamos pegar isso aqui. Isso aqui. Beleza. Pessoais à parte, Richthofen, posso garantir que o progresso feito no nosso complexo lunar só serviu para acelerar os nossos planos. A descoberta do Foguete, bola, DNA foguete. em si garante com certeza um futuro melhor. Foguete, bola, foguete. Foguete, bola, foguete. Tá vendo o Panzer aqui? Opa, calma. Foguete, bola, foguete. Ele morre não, cara. Foda. Caraca, ele ligou o turbo agora, mano. Ai. Foguete, bola, foguete. Sai daí, zumbi! Foguete, bola, foguete. Perdido ou abandonado? Beleza, vambora. Na escuridão da noite, pergunto-me por mim mesmo. É foguete, bola, foguete. Beleza, vamos lá. Como ver o paraíso por um instante antes de voltar a este inferno. Foguete, bola, foguete. Tem que lembrar, cara. Tem que lembrar. Não quero esquecer, não.